antes de começar o vídeo, eu tenho que encontrar um pato de borracha aqui dentro. Vamos ver quem consegue deixar o like antes que eu faça isso. Valendo! Não. Não. Achei! Parou! Quem conseguiu deixar o like, comenta aí. Like do pato de borracha. Galera, velhote aqui de volta. Estou aqui para mais um vídeo. E olha o que eu tenho aqui. Uma salamandra gosmenta de laboratório. Vamos observar bem para poder transformar ela só em uma parte de esqueleto. E no final, vou reconstruir essa salamandra. Será que vai dar certo? Vamos tentar. Abrindo aqui primeiro. Eu já fiz um vídeo há uns meses atrás de um sapo gosmento. Quem lembra? E agora tenho aqui a salamandra. Deixa eu só tirar aqui essa parte da fita. E olha o refil para poder fazer uma nova salamandra gosmenta. Que da hora, ó. Interessante. O que mais que temos aqui? Puxa. A salamandra tá difícil. Sabe o que eu tô pensando? Eu vou tentar fazer uma salamandra com esqueleto e uma sem esqueleto. Eu lembro que eu fiz um sapo mais ou menos assim. Vamos ver se vai dar certo. Puxei. Olha essa salamandra que da hora. Ela parece que é feita de gelatina de laranja. E aqui dá pra ver por dentro totalmente o esqueleto, os olhos. Bem interessante. E aqui tem as ferramentas que a gente vai utilizar pra tentar tirar a parte aqui do esqueleto, dos órgãos. Vai ser bem interessante, ó. Isso aqui eu vou deixar que é só pra segunda parte. Engraçado aqui, ó, tem essa forma que eu posso usar. Essa daqui não é a forma ideal pra fazer, que a forma ideal é essa. Essa daqui eu vou fazer só com a parte disso aqui, sem nada de esqueleto, ok? Então eu vou guardar agora, abrindo aqui, pra tentar desenformar. Nossa, tá bem difícil. Eu vou usar isso aqui, ó, pra ser mais fácil. Tá bem embalada essa salamandra gosmenta de laboratório. Conseguiu tirar? Acho que sim. Será que vai sair certinho? Ai, ai, ai. E vamos desenformar a nossa salamandra gosmenta. Tantararam. Será que vai sair certinho? Eu vou desenformar na minha mão. Será que sai? Não, vou desenformar aqui. Bora, salamandra gosmenta. Sai agora daí. A salamandra gosmenta não quer sair, galera. Mas tá bem firme, eu acho que vai sair tranquilo. Opa, saiu! Olha aqui essa salamandra gosmenta, galera. Que satisfatório. Olha isso aqui. Nossa, é muito a satisfatório. Pele, a pele da salamandra de verdade é toda assim, né? É. Molhada. E agora a gente vai tentar tirar a parte de dentro do esqueleto. Vamos lá. Começa aqui pela cauda. Vamos eliminando essa gelatina. Olha. Sai, gelatina. Olha aqui. Eu nem sabia que na ponta da cauda da salamandra tinha esqueleto. Sabia? Não. Vamos lá. Tirando mais uma parte. Acho que eu vou usar isso aqui, ó. Essa ferramenta que é muito boa. Sai, a salamandra. Olha aqui a ponta da cauda da salamandra. O bom é que sai e não fica nem o resto aqui, né? Aham. Uhum. E olha a gelatina como é que é. Que da hora. Deixa eu tentar aqui. Puxando tudinho. Tira aqui. Vamos desenformando e criando uma salamandra completamente de esqueleto, ó. Eu vou puxar aqui e vai sair certinho, ó. Ó que satisfatório. Uhul! Será que sai a cauda pra montar depois? Tenta aqui, ó. Fazer. Aí depois a gente puxa aqui. Sabe o que lembra? Ó, se esquecer a cauda, não parece um sapo aqui. Verdade. Mostrar assim, ó. É. Temos um sapo aqui. Tirando. Olha, a salamandra de esqueleto está aparecendo. Opa. Puxa aqui. Olha como é que é o esqueleto de uma salamandra, galera. Ela tá ficando bem magrinha. E eu tirei toda a parte daqui. Olha, que legal. E os órgãos aqui na salamandra? Essa parte aqui de cima ainda tem. Vai assim. Olha. Tantararam. Temos uma salamandra esqueleto. Agora tá parecendo o quê? Sei lá. Um dinossauro? É verdade, um dinossauro. Temos aqui uma salamandra dinossauro. E
Agora a gente vai ter que reconstruir essa salamandra para ela voltar à forma inicial. Será que vai ser fácil? Vamos tentar descobrir. Beleza, pessoal. Então aqui eu lavei os fósseis, os ossos da salamandra. E agora vamos reconstituir. Fazer de novo aqui nessa forma. E nessa outra eu vou usar outro material e fazer uma salamandra de outra cor para a gente ver como é que vai ficar, ok? Então na embalagem é o quê? Era pegar 240 ml de água morna e misturar o conteúdo que vem, né? Deixa eu pegar aqui, muita calma, não posso derramar nada, pra ficar bem consistente. Olha aqui, será que vai ficar da mesma cor? Eu acho que sim. Mostra aqui de cima. A outra eu vou colocar um corante. E que cor será que a gente pode fazer a salamandra? Eu acho que pra ficar bem diferente dessa cor, talvez um azul. Ah, azul. É uma boa. Sabe, eu lembro que era verde. Olha, dá pra ver a cor bem agora, ó. Ok. Colocar todo o conteúdo aqui do pacote. Agora vamos misturar, olha aqui. É tipo uma gelatina mesmo, né? Misturar até ficar bem misturado. Não fica nenhum pó. É. Vamos lá. Ok, tá pronto aqui. Agora vamos colocar o esqueleto da salamandra de volta e preencher com o líquido que a gente preparou, ok? Muita calma. Tem que ir bem devagar. É, ó. Tá dando certo. Encher completamente até a patinha, né? E não passar também. Será que vai dar? Acho que sim. Ah, tá dando tranquilamente, ó. Olha isso. Depois a gente vai ter que levar na geladeira. Eu acho que não vai demorar muito pra... É, eu também acho que não. Ficar firme, não. Eu acho que tem que preencher assim, desse lado que tá um pouco... Sim, pra ficar reto, sabe? Agora, termina de colocar o resto. Pronto, né? Pronto. Certinho. Agora eu vou levar no congelador e volto para fazer a segunda salamandra. Ok, pessoal, aqui temos a segunda forma da salamandra e eu coloquei gelatina sem sabor com corante azul para nossa super salamandra. Vamos lá. Preencher essa aqui é facinho, ó. Já vai, cobre tudinho até as patas da salamandra. Ó, que da hora. E ela já tá reta, né? A forma. Pronto. Ok. Aí no final eu quero que vocês votem qual a melhor salamandra. Se é a salamandra azul ou a laranja, aquela primeira, ok? Já volto. Ok, nossa primeira salamandra está pronta e ela ficou de uma cor diferente. Ela meio laranja, né? Agora ficou vermelha. É, mas tá parecido. Né? É, mas ficou legal. Agora desenformar. Eita, será que vai sair fácil? Deixa eu ver aqui. Acho que tem que apertar, né? Aperta pra sair certinho. E tá faltando uma papa. Puxa a salamandra aqui, ó. Tantararam. Olha. Falta só assim esse pé. Agora a cauda. E... Aê! Olha aqui o resultado da nossa super salamandra. Parece real, galera. Tá muito real, né? Tá. Agora a gente tem que ver a salamandra azul sem esqueleto, como é que vai ficar. Agora vamos desenformar a segunda salamandra. Tantarara, essa daqui parece que tá bem gosminta. Será que vai desenformar assim, galera? Opa. Vamos lá. Tem que dar certo nossa salamandra. Aqui, tá saindo, ó. Puxa. Ó. Tá saindo aqui nossa salamandra. Será que eu tinha que ter colocado mais gelatina? Pode ser. E olha aqui, galera, a nossa salamandra de gelatina ficou completamente diferente. Aqui tem uma falha, mas a consistência dela, ó. Pra essa daqui, ó, vocês podem ver. Ficou bem diferente isso aqui, bem mais molenga. E a cor dessa ficou muito bonita, hein? É. E aí, qual salamandra você gostou mais? A vermelha ou a azul? Comenta aí, qual que tu gostou mais? Eu gostei mais da azul. Da azul? Olha isso, ficou bem da hora mesmo, bem satisfatório. Eu gostei da vermelha. Na verdade, eu gostei das duas.
Eu quero saber aí, comenta, time azul, time vermelho, é uma salamandra de fogo, uma de água. E eu espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça do like, se inscreva no canal, ativa o sininho e tchau.